Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos. Eu sou Rodrigo Martinho, está entrando no ar mais um podcast da 4Ls. Hoje o nosso episódio é voltado para os eleitores de Ervália. Isto porque estou recebendo aqui no estúdio Marcelo Cimentasso, candidato a prefeito da cidade de Ervália, e seu vice, Helder Tchu. Seja muito bem-vindo, Marcelo. Seja muito bem-vindo, Helder. Obrigado, Rodrigo. Estamos aqui para apresentar o nosso plano de governo. Obrigado, Rodrigo, pela oportunidade, né, de apresentar nossas ideias, nosso ponto de vista. Obrigado pela oportunidade. Para vocês aí que estão assistindo o nosso podcast e ainda não se inscreveu no canal, se inscreve aí, deixa o seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Senhores, primeiro eu gostaria de saber de vocês dois. Primeiro de você, Marcelo. Fala um pouquinho, quem que é o Marcelo? Marcelo é um cara que veio do Careço, veio para Ervália. Trabalho há 28 anos numa loja de material de construção, é comerciante e produtor rural. Helder. Eu venho na política de uma família, né, já tradicional na política, e fui vereador por 8 anos, né, presidente da Câmara por 4. Até poucos dias atrás, até recentemente, eu era chefe de gabinete do deputado federal Rodrigo de Castro em Belo Horizonte, por quase 8 anos. E estamos aí agora nesse novo desafio da nossa vida, que é caminhar ao lado do Marcelo nessa eleição. Já tem uma bagagem boa nas costas, né? Já, graças a Deus, já trabalhamos muito, já conquistamos muito, já entregamos muito a Ervália e a nossa população. Ô Marcelo, fala para mim, fala para a gente, né, quem está nos assistindo, por que da escolha do Helder para ser o seu vice-prefeito? Tchu, é o Helder Tchu, né? Para mim foi a melhor escolha que eu tinha ter feito nesse momento. É um cara que conhece muito de política, hoje é que mais conhece política em Ervália. Trabalhou, foi vereador por 2 mandatos, 2008 e 2012, 2012-2016, saiu, foi trabalhar como secretário de Rodrigo de Castro em Belo Horizonte, mas nunca deixou a Ervália, sempre está junto com a gente, sempre apoiando a nossa cidade com muita dedicação no que faz, com muito respeito e com muita garra. Então, assim, eu estou muito satisfeito de ter escolhido o melhor para a nossa Ervália, que hoje é o Tchu, como vice, e é um vice que vai sempre estar no meu lado, me apoiando com tudo. E graças a Deus foi essa escolha, foi muito bem feita. Eu vou começar a fazer algumas perguntas para vocês. Ora eu vou falar da saúde, ora da educação, eu não vou pegar só, tá? Só um. Vou alternar um pouquinho. A minha primeira pergunta vai ser voltado à assistência social. Por que assistência social? Porque nós sabemos que o asilo de Ervália é um asilo, posso dizer, referência. É muito bacana o asilo de lá. Eu gostaria que vocês falassem um pouquinho do que está no seu plano de governo para a melhoria desse asilo. Hein, Rodrigo? O asilo hoje é um asilo muito referência para toda em volta de Ervália. Vem gente de São Miguel, vem gente de Canaã para esse asilo e a gente pretende dar todo o suporte a médico. Vamos deixar um carro com motorista para o asilo. Nós vamos aumentar o repasse que de hoje é 84 mil. Nós vamos aumentar esse repasse anual. Foram feitas reformas no asilo recentemente, mas por pessoas, feito rifa, feito vaquinhas, e a gente pretende ajudar as reformas desse asilo no que for preciso, as próximas reformas, com a prefeitura ajudando esse asilo, porque é muito importante dar um conforto as pessoas mais velhas que tanto fizeram para a gente no passado. Então, cabe a gente retribuir
esse bem a eles. Estão dando conforto, dando condições, dando um carinho que eles tanto necessitam nessa hora, né? Qual que é a proposta suas que vocês têm para melhorar o atendimento médico lá do asilo? Olha só, o asilo, hoje a gente pretende colocar o EMAD, implantar o EMAD em Ervalha. O EMAD vai favorecer muito aquele lugar, com atendimento médico. E, além disso, nós vamos colocar um carro à disposição para, se caso houver uma necessidade extra, que leve essas pessoas ao hospital também, que vai ser atendido lá no hospital. O EMAD é um programa extraordinário que outros municípios já implantaram. Aqui em Viçosa, o EMAD já funciona muito bem. Em Teixeiras, o EMAD funciona muito bem. Nós já tivemos lá, eu vi a qualidade dos profissionais que atende toda a população. Aliás, não só a população de Teixeiras. O município de Teixeira hoje, ele atende com o EMAD Paula Cândido e Pedra do Anta. Então, Rodrigo, lá em Ervalha, nós vamos também implantar o EMAD, que é uma equipe multiprofissionais de atendimento domiciliar. O que ele faz? Tem um médico, tem enfermeiro, tem nutricionista, tem fisioterapeuta, tem assistente social. Então, ele dá todo conforto, atenção para os idosos acamados e para qualquer outro paciente que esteja precisando de um tratamento em sua residência. Ao invés da pessoa finalizar o tratamento, uma questão mais simples, no hospital, ele é levado para a sua casa, no conforto da sua casa, e essa equipe, formada por multiprofissionais, ela vai até a residência da pessoa para cuidar desse paciente. Então, isso acontece com o quê? Libera leitos no hospital e a pessoa tem a recuperação muito melhor, o custo da recuperação é mais barato e todos saem ganhando. Ainda dentro da assistência social, o que mais vocês pretendem melhorar em Ervalha? Essa questão da ação social, nós buscamos em Mar de Espanha. Lá fornece a cesta básica, cesta cheia e um cartão extra de R$200. De R$150. No caso, nós vamos implantar em Ervalha com R$200. Fornecemos a cesta básica, uma cesta cheia para a família que realmente precisa. Ainda, se a necessidade for extra, além, vai ser fornecido um cartão de R$200. Esse cartão ela pode comprar no mercado, pode fazer qualquer coisa, mas é direcionado mais para pagar uma conta de luz e uma conta de água. Você falou aí que coloca o carro à disposição e sempre quando alguém fala veículos, alguma coisa, época de política tem muita reclamação sobre as estradas rurais. Aí eu pergunto para vocês, como que vocês pretendem melhorar as estradas rurais e vai ter algum cronograma de patrulhamento, coisa desse tipo? Sim, as estradas rurais, a gente vai ter um cronograma de patrulhamento. Não é sempre que pode patrulhar as estradas. Ter hora certa, ter momento certo. Época de chuva não é hora de patrulhar as estradas. É hora de manter, mas com cascalho, com uma pavimentação adequada para aquela hora. E a questão também de infraestrutura nas estradas, como calçamentos, que a gente tá tendo esses calçamentos nas áreas rurais. Nós vamos continuar com esse calçamento, que foi uma verba de fundo do Rodrigo de Castro, e vamos continuar com isso. Ô, Helder, você falou que você foi presidente da Câmara. Presidente da Câmara, isso. Por 4 anos. Por 4 anos. Como que era a manutenção das estradas rurais quando você estava lá como presidente da Câmara? Na ocasião, nosso prefeito era o Nautim e é uma característica dele muito olhar para a zona rural e também fazer muitas obras. Isso que o Marcelo disse é muito importante. Essas obras de pavimentação que estão sendo feitas na zona rural, a grande maioria, a esmagadora maioria, são recursos indicados pelo deputado federal Rodrigo de Castro, que é um filho de Ervalha, como também é aqui de Viçosa, a gente vai dividir essa
paternidade dele, é um filho de Ervalha, que tem um olhar muito atencioso, né, para a nossa cidade, e que nós vamos ampliar e muito esse programa de pavimentação na zona rural. E como bem disse o Marcelo, fazer a manutenção no período correto é muito importante. A manutenção com o material correto é muito importante. Então, o Marcelo tem uma grande experiência, né, com obra, com drenagem e tudo mais. Eu tenho certeza que será um prefeito com um olhar muito atencioso nessa questão. Lá em Ervalha, existia uma feira aos sábados. Ainda existe essa feira lá? Não, essa feira não existe, mas a gente pretende voltar essa feira, até mesmo porque a gente tem um programa que a gente foi buscar em Mar de Espanha, um programa de cesta cheia, que a gente vai comprar os produtos da agricultura familiar. Então, com a gente incentivando a agricultura familiar, a gente vai dar opção também para colocar essas feiras aos sábados na praça, como sempre fez, e com outras ideias também, que a gente está pensando em formar um cartão dos produtores? Um cartão dos funcionários da prefeitura. Sim. Aí o funcionário tem um cartão que tem direito à compra nessa feira. Hoje em dia, vou sair de um assunto, pular para o outro, que veio aqui na minha cabeça agora. Hoje em dia se fala muito sobre o autismo. E eu gostaria de saber de vocês o que, que vocês têm no seu plano de governo para os autistas. Hoje a nossa cidade, ela tem um olhar, né, muito, muito especial, né? As crianças, jovens, adolescentes que têm aspecto autista. E nós evoluímos no nosso município com a entidade que foi implantada lá nos últimos anos, que é a Acolher. Então, nós queremos ampliar o número de atendidos nessa instituição, nesse lugar lá, e dar ainda mais condições, não só para o acompanhamento de quem tem, né, esse aspecto autista, mas também dá um suporte todo especial para os familiares, né? A gente sabe que o olhar não pode ser voltado só para o paciente. Nós temos que acolher toda a família, toda a estrutura familiar que esse paciente é inserido. Ô Marcelo, você citou aí, agora você falou da programa Cesta Cheia. É Cesta Cheia, Família Feliz, não é isso. Esse é o nome? É. Como que você pretende colocar isso em prática? Isso é assim, igual eu te falei, que nós fomos em Mar de Espanha para olhar um plano de governo, e que de um governo que é eficiente, de um governo bom lá, que faz as coisas muito certinho em dia. É o seguinte, além de uma cesta básica que essas pessoas têm, se a pessoa necessita, ele vai receber mais essa cesta cheia. E são produtos caseiros, produtos de agricultura familiar, que atende as pessoas carentes e é fornecido uma vez por mês. Falando agora um pouquinho sobre moradia popular. Você planeja ampliar esse projeto lá em Ervalha? Sim. Nós visitamos também uma cidade vizinha em que hoje não tem projetos federais, né, estaduais, para esse sentido. Mas temos recurso próprio, né? E visitamos uma cidade que o prefeito fez 40 casas, e uma cidade bem pequena. A gente, com o nosso tamanho do nosso recurso, e a gente também vai construir umas casas populares também. Ô, Helder, programa de intercâmbio. Quem que poderá participar desses programas, que eu sei que vocês têm isso em mente? Quem que poderá participar desse programa e como os selecionados serão escolhidos? Esse programa, né, tudo que envolve educação, nós temos uma atenção mais do que especial. A gente sabe que não é toda família que tem a condição, né, de um pai, de uma mãe, mandar seu filho ao exterior para fazer um intercâmbio. Isso é caro, não é fácil.
E nós copiamos esse programa do governo do estado de São Paulo. Só que para lá são milhares de alunos que vão. No primeiro ano, nós pretendemos pegar 2 ou 3 alunos, aplicar uma prova antes do Enem, para eles já ir treinando para a prova do Enem. Nós vamos aplicar uma prova para todo aluno da rede municipal de ensino, para que os 3 ou 4 primeiros que tiveram a melhor nota, a gente está investindo neles numa língua estrangeira, seja espanhol, seja inglês, o que eles escolherem. Então, nós vamos estar custeando essas despesas com esse intercâmbio para que os nossos alunos possam buscar uma experiência nova lá no exterior e que volte com a bagagem muito maior. Eu acho que isso vai ser um incentivo muito grande, né? Não só para os 3 ou 4 que irão no primeiro momento, mas para todos os alunos da rede municipal que vão querer lá na frente buscar e conquistar essa oportunidade da vida dele. Nós pegamos esse projeto de governo, né, que já o Estado de São Paulo já executa, e estamos trazendo para a nossa realidade. Porque quando eu fui presidente da Câmara, lá atrás, nós fazíamos todo ano um concurso de redação. Então, os melhores alunos, né, da redação, a banca que corrigia era aqui de Viçosa, era a mesma banca da Universidade Federal de Viçosa, ela corrigia as redações dos alunos que participavam desse concurso de redação da Câmara Municipal de Ervalha. Então, o que nós observamos? Que todos os alunos, primeiro, se bem colocados no concurso de redação da Câmara, no Enem, eles também saíam com uma nota muito alta. Então, além dessa questão da bolsa para o intercâmbio, nós também vamos voltar com o programa, né, do concurso de redação, incentivando sempre o estudo e de alto nível mesmo para a nossa cidade. Continuando na educação, é sabido que tem uma superlotação nos ônibus que carregam os alunos para Viçosa e Muriaé. Como que vocês pretendem resolver essa questão? Nós pretendemos ampliar, melhorar até a qualidade dos ônibus. O ônibus talvez que leva os alunos, ele tem uma idade mais avançada. Então, vamos colocar ônibus mais novos. E o que precisar de ônibus, de suporte para todos os alunos que vão para fora, vão ser ofertados o que for preciso. No seu plano de governo, tem lá que vocês querem implantar escola em tempo integral para crianças acima de 5 anos? 5 anos, do primeiro ao quinto ano. Como que vocês pretendem implantar isso? Nós vamos ampliar e melhorar a creche e vamos construir outra unidade entre os bairros São Luís e Vila São Geraldo, que vai dar esse apoio e que a gente vai conseguir fazer em tempo integral. Pessoal, para vocês que estão com a gente e ainda não se inscreveram no canal, se inscrevem aí, deixe o seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. E peço também vocês para seguir a nossa página lá no Instagram, 4L Filmes. Lendo também nos seus planos de governo, eu vi que tem uma preocupação muito grande com a segurança. E vi também que vocês pretendem ampliar o sistema das câmeras de lá. O que está passando na cabeça de vocês? Como que vocês pretendem fazer isso? Hoje o sistema que tem em Ervalha, ele está defasado. Então, câmeras que não estão funcionando, câmeras quebradas. E a gente já consultou e a gente vai fazer em Ervalha. A gente vai trazer câmeras que funcionam realmente, instalada com sistema que liga direto à polícia civil e polícia militar. Então, qualquer carro, carro clonado, carro roubado, já avisa direto na polícia. Então, esse sistema é muito completo e é muito eficiente hoje. Então, a gente tem que
buscar sempre inovar, sempre buscar coisa que agilize e faz a rapidez do serviço da polícia. Então, isso é novo para a gente, é novo para a Ervalha e nós vamos trazer para a Ervalha. Esse sistema, Rodrigo, esse sistema já funciona na cidade de Visconde do Rio Branco, cidade vizinha nossa ali. Então, tem tido, né, um resultado muito bom mesmo na rapidez da solução das ocorrências contra casos roubados. Então, além da câmera, a inteligência artificial, o cruzamento de dados que está por trás dessa prestação de serviço é mais importante que até a própria câmera, o equipamento mesmo. Então, isso já está funcionando em Visconde do Rio Branco, nós vamos trazer para a Ervalha. Hoje, assim, a Ervalha tem casos muito complicados de assassinato. Então, assim, com as câmeras funcionando, pode inibir ou diminuir muito esses casos. E na resolução também. A gente, tendo esses casos, essas câmeras funcionando, talvez, ou com certeza, vai ser mais rápido a resolução desses problemas. Nós estávamos conversando em off aqui a respeito da telemedicina. E vocês pretendem implantar isso lá em Ervalha. Eu gostaria que vocês explicassem para quem está assistindo a gente o que é essa telemedicina e como que ela vai melhorar o sistema da saúde lá de Ervalha. Olha, Rodrigo, esse assunto da telemedicina, como a saúde de todo, é um assunto muito caro a nós, um assunto que nós estamos dando total importância, é a saúde de Ervalha. Nós estamos vendo muito descaso pela saúde e a telemedicina vai ser uma das ferramentas que vai nos auxiliar a melhorar a qualidade de vida e da nossa população no tocante à saúde de uma maneira muito, muito grande. A princípio, já de imediato, ela vai desafogar os postos de saúde, PSFs e até o próprio hospital Jorge Caetano de Matos. Por quê? Porque ela traz uma diminuição drástica do número de consultas presenciais. Então, só da pessoa conseguir, em um curto espaço de tempo, uma consulta com um especialista da área que está precisando, seja um otorrino, seja um clínico geral, não importa. Tem a telemedicina, ela abrange vários especialistas da área. Então, já de imediato, ela vai desafogar os postos de saúde e PSF. Fazendo com quê? Com que a receita do município, a despesa do município, com a contratação de médicos, também diminua. Então, nós vamos ter recursos que já tem na conta do município, recursos que já estão garantidos para fazer essa e tantas outras atividades de melhoria na saúde da nossa população. Pegando esse gancho dessa resposta, e os PSFs? Tem alguma coisa específica para eles no plano de governo? Tem sim. Nós estamos com PSF do Vale do Sol, PSF do São Pedro e PSF da Vila. Nós vamos reformar, ampliar e melhorar. E nós vamos construir mais uma unidade. Ainda nós estamos vendo o lugar, mas nós vamos construir mais uma unidade para melhorar ainda mais o atendimento de todo mundo. Falando agora uma forma de incentivo para os pequenos produtores, vocês pensam em fazer alguma coisa, melhorar as estradas de lavouras? O que tem em mente? Olha só, essa questão, nós somos em São Sebastião da Vargem Alegre, uma cidade vizinha nossa e já funciona muito bem. Lá tem o Patrulha Rural, que aqui nós vamos denominar outro nome nessa Patrulha Rural, vamos dizer assim. É um atendimento para pequeno e médio produtor. O grande produtor vai ter direito, mas igual o médio. Então, é nessa pegada que nós vamos levar. E o seguinte, o que vai atender? Tratores para passar lâmina nas estradas de lavoura, máquina para fazer caixa de contenção e aplainar terreiros. Isso aí já é plano de governo e é uma promessa nossa e nós vamos executar em Ervalha a partir de janeiro. Além dessas ações que o Marcelo está falando, nós vamos incentivar muito o produtor rural e conscientizá-los da importância da manutenção e defesa
das nascentes da nossa cidade. Então, nós também vamos deixar à disposição dos produtores rurais estaca, arame, muda nativa para todos que quiserem fazer a recuperação de suas nascentes. Senhores, quando vocês falaram que ia vir aqui no estúdio para a gente fazer esse bate-papo, para quem não sabe, eu estou em Viçosa, tá, pessoal? Eu comecei a pesquisar um pouquinho sobre vocês e comecei a pesquisar também sobre a cidade de Ervalho em si. E vi que tem um uso indevido de veículos lá na cidade. Isso é verdade? Como que vocês pretendem acabar com isso? Rodrigo, isso é uma pergunta muito interessante. Vai partir da administração nova? É o seguinte, o nosso carro, que é o carro do prefeito, ele vai ficar na garagem. Então, a partir do exemplo do prefeito, os carros da saúde, educação, ação social, vão ser tudo monitorados. E a partir desse monitoramento, a gente sabe exatamente onde foi, quando foi, por que foi. E a gente tem, assim, não só esse monitoramento dos carros, a gente vai fazer o monitoramento da saúde em si também, da educação e da ação social, do um em todo, desde cirurgias, desde consultas, exames, assim por diante. Quando você fala de monitoramento, Marcelo, você, se tratando dos veículos, quando você fala em monitoramento, você pretende fazer isso como? Pretende colocar GPS? Como que é a sua ideia? Esse monitoramento vai ser feito via GPS. Todos os carros GPS, o funcionário que for fazer posse desse veículo vai ter um código, que ele vai passar nesse código e ele vai tomar todas as responsabilidades que esse veículo está, com total cuidado que veio pelo outro. Então, a partir do que ele passou o registro dele no carro, ele está assumindo toda a responsabilidade desse veículo. Como eu te falei na pergunta anterior e que eu andei lendo a respeito de o que está acontecendo em Ervalha, vi também que está tendo alguns problemas lá com as licitações. O que vocês pretendem fazer para essas licitações elas serem mais transparentes e o que vocês vão fazer para que todas as pessoas tenham chances de entrar nela? Rodrigo, essa pergunta é boa. É o seguinte, nós vamos tornar público toda a licitação, convidar as pessoas envolvidas que vão fazer parte dessa licitação e tornar isso em público, nas redes sociais. Então, vai ser quem quiser acompanhar toda a licitação, pode acompanhar em tempo real, ao vivo, no mesmo dia. Cultura. Falar um pouquinho agora da cultura. O que vocês têm nos seus planos de governo que vocês pretendem diversificar um pouco a cultura? Vocês pretendem diversificar lá para atender vários gostos? O que vocês têm em mente? Olha só, a gente tem um parque de exposição e nós vamos deixar liberado esse parque de exposição com agenda para essas pessoas de diversos gostos poder agendar sua festa, o seu encontro e ter o motorrock, o carro rebaixado, carro antigo, moto, cristãos, todos, cavalgada, concurso de marcha, todos eles vão ter o direito de usar o parque de exposição do jeito que a gente gosta. Vai estar lá limpo, bem organizado e à disposição de todos eles. Eu andei vendo também, essa aí os servidores públicos de Ervalho vão gostar de ouvir a sua resposta, eu andei vendo que vocês têm que você tem um carinho especial para com eles. Eu gostaria de saber de vocês o que vocês irão fazer para garantir o pagamento deles em dia e se o pessoal que tem direito à insalubridade, enfim, eles vão conseguir receber isso. O que vocês têm em mente? Olha só, Rodrigo, nós vamos
pagamento em dia, né? Com certeza vai ter o pagamento em dia. E vamos, na atual gestão, as pessoas estão tendo que entrar na justiça para receber insalubridade. Nós não precisamos, com a gente não vai ser preciso isso, entrar na justiça para receber seus direitos. O direito do cidadão, o direito do servidor vai ser direito e é dever do município. Então, qualquer, não é só insalubridade, como periculosidade também, nós vamos estar pagando isso de forma mais comum, mais tranquila, porque é muito bom receber os serviços, mas melhor ainda é poder pagar o que é de direito. Voltando um pouquinho à saúde, eu vi que lá em Ervalha está tendo falta de médico pediatra. Como que vocês pretendem solucionar esse problema? Rodrigo, nos postos de saúde, nós vamos colocar pediatra todos os dias dentro da cidade. Na zona rural, a zona rural de Ervalha é muito grande, então fica muito distante. Talvez as pessoas, as crianças estão nesses povoados e acontece alguma coisa e talvez fica difícil o acesso. Mas vai ter pediatra duas vezes por semana em todos os postos de saúde da zona rural. Continuando na saúde, Ervalha não é diferente de Viçosa, não é diferente de Paulo Cândido, de Coimbra, em questão às filas para a gente fazer exame, para um exame mais detalhado, né? Não é diferente. As cidades vizinhas aqui são todas dessa forma. Vocês têm alguma coisa em especial no plano de governo seus para melhorar isso? Sim, igual te falei, nós vamos implantar aqui no nosso plano de governo o Fila Zero. E já te falei também no monitoramento. O monitoramento da saúde, ele é exatamente para isso. Para pegar todas as cirurgias de cada tipo de cirurgia, formar um pacote e ofertar ele e zerar esse pacote. Então, isso aí é um compromisso nosso já de cara entrando. Nós vamos zerar todas as cirurgias que já estão cadastradas na rede pública, né? Hoje, hoje em Ervalha, nós não temos nem essa organização para saber quantas cirurgias estão na fila de espera, quantos exames estão na fila de espera. Então, o que, que nós vamos fazer? Nós vamos organizar tudo, tanto de cirurgia como exames que estão pendentes. Para quê? Para a gente buscar no mercado aqui, na micro-região nossa, que nós pertencemos ao bar, quem pode executar todo esse tipo de cirurgia que está na fila hoje. Por quê? O dinheiro já existe, já tem dinheiro na conta da prefeitura que pode zerar todo e qualquer tipo de cirurgia que a nossa população hoje está esperando. Então, nós vamos, através do recurso que já está na conta do governo federal, juntamente com o recurso da Lei 171, que é vinculado ao governo estadual, zerar todo e qualquer tipo de cirurgia e exame que hoje já está cadastrado na Secretaria Municipal de Saúde de Ervalha. O que mais vocês têm para melhoria da saúde de Ervalha? Olha, Rodrigo, hoje a gente tem o hospital, né, com uma qualidade muito boa de atendimento, de qualidade de estrutura, e a gente falta colocar em prática reabrir o nosso centro cirúrgico, que tem 8 anos parado, maquinário novinho, tudo certinho, só falta vigilância sanitária. Então, a gente já vai fazer isso voltar em janeiro. Se Deus quiser, nós vamos voltar ao nosso centro cirúrgico. E pequenas cirurgias, tudo ser feito em Ervalha, tirando o desgaste de muita gente que sai 4 horas da manhã para ir para o bar, para Muriaé, fazer essas pequenas cirurgias que poderiam ser feitas aqui. Ou até mesmo um acidente que acontece e caso lá nós temos o SAMU, mas o SAMU tem que passar no hospital para ser liberado para outra cidade para fazer pequenas cirurgias, sendo que poderia ser feita no próprio local, no próprio Hospital Jorge Caetano de Matos, que é um baita hospital. Só falta incentivo do governo para apoiar essa situação e implantar, colocar de novo, funcionar o nosso centro cirúrgico. Saúde é uma coisa séria
E a gente não pode brincar, né? Mas entrando, continuando, né, nessa linha da saúde, fala alguma coisa pra gente em relação ao CAPS. Bom, Rodrigo, hoje em Ervalha nós temos, né, um serviço estruturado na questão do atendimento psiquiátrico. Na época do Nautim, nós conseguimos implantar em Ervalha o CAPS infantil. Então, o que, que nós vamos fazer agora? Buscar a construção da sede própria do CAPS infantil, com toda a estrutura necessária. E no CAPS adulto, nós vamos ampliar e melhorar a estrutura que hoje se encontra, que é lá no Vale do Sol, ao lado do PSF. E vamos buscar também credenciar a Ervalha no CAPS, que é um dos mais importantes, ao meu ver, hoje, para a Ervalha, que é o CAPS AD, que é para tratar questões voltadas a álcool e droga. Nós vamos também buscar esse CAPS para a nossa cidade. Para vocês que estão com a gente e ainda não se inscreveram no canal, se inscreve aí, deixa o seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Fazendo isso, o YouTube entenderá que nosso conteúdo está sendo satisfatório e passará a distribuí-lo para mais usuários. Vamos lá, então, agora, falando um pouquinho da cidade de Ervalha, tudo vem na minha cabeça na hora, esporte. O que, que vocês dois têm em mente para a melhoria do esporte na cidade? Rodrigo, o esporte sempre foi minha praia, né? Eu sempre joguei bola a vida inteira dentro do esporte, envolvido com, mesmo ajudando as pessoas no patrocínio de algumas camisas. Mas aqui, o que eu quero mesmo é fazer voltar o esporte como tem que ser o esporte de Ervalha. Você mencionou aqui no estúdio aqui, antes você jogou bola lá em Ervalha, num tempo atrás, no Montanhês. Nós vamos voltar com o esporte bem pesado, não só no futebol, mas em todas as áreas. Inclusive, nós estamos planejando formar uma fábrica de todo o material esportivo para atender toda a população. E vamos também colocar a escolinha do Montanhês, a escolinha não só, não só no Montanhês, mas se o Montanhês não atender, vamos levar para a zona rural, que temos campos perto ali, temos o Turvão, que a gente vai fazer estruturar o Turvão, colocar tela, colocar vestiário, colocar tela nos gols e iluminação. Isso é compromisso dessa administração nossa. Não só no campo do Turvão, mas em todos os campos de Ervalha que é Careço, Grama, Ventania, Santa Terezinha, Gudim, Capelinha, nós vamos colocar essa estrutura lá. E todos os times do society também que tem em Ervalha, nós já vamos fornecer uniforme, bola e rede para os gols também. Nós vamos também reformar e melhorar todas as quadras de Ervalha. E nessa fábrica que eu te falei, nós vamos produzir todo o material esportivo e também o material da educação. Então, isso é compromisso também. Como que vocês pretendem atrair novos investimentos para gerar mais oportunidade de emprego para os jovens? Olha só, nós temos hoje em Ervalha o maior riqueza de Ervalha é o café. Nós vamos colocar essa patrulha rural para ajudar o escoamento de colheita e tudo. Mas nós vamos colocar também cursos profissionalizantes que vão ajudar esses produtores a melhorar o ganho e melhorar também a produção. E além disso aí, isso na lavoura, mas nós vamos, como eu te falei, da fábrica que nós estamos montando para fazer os uniformes, isso vai dar emprego direto e indireto. E vamos ajeitar também o parque industrial do nosso município. Quando você fala dessa fábrica, essa fábrica, ela já é de imediato? Essa fábrica já é de imediato. Pode considerar que ela vai ser um marco da administração sua?
É, no caso, assim, ela vai ser uma... que nunca teve em Ervalha, é, uma produção própria de, dos seus uniformes e também do seu material escolar. É, nunca teve e nós vamos implantar. Eu gostaria que vocês explicassem melhor para mim como que essa fábrica ela vai conciliar emprego, renda e esporte. Olha, Rodrigo, essa fábrica, né, que nós estamos pretendendo implementar no município de Ervalha a partir de 2025, ela vai absorver, né, a confecção e a distribuição de todo o uniforme escolar da rede pública de ensino. Ela vai fabricar e fornecer para todos os atletas, né, que nós temos projetos lá de Rapkido e outras lutas, nós vamos né, fornecer para todos os atletas dessas modalidades através dessa, da confecção de uniforme, através dessa fábrica. Falar um pouquinho do turismo lá de Ervalha. Tem aquela cachoeira lá que é maravilhosa. Várias, né? São várias. Ervalha tem muito ponto bacana. O que vocês pretendem fazer para incentivar mais o turismo lá da cidade? Hoje, Ervalha pertence ao Parque Estadual Serra do Brigadeiro. Então, isso já é um ponto muito positivo para nós. Nós temos várias cachoeiras, inúmeras cachoeiras e picos, que atraem muito o turista da nossa região. Então, nós queremos organizar toda a estrada rural com placas e sinalizações, queremos organizar todas as trilhas que tem para ir nestes pontos turísticos, como picos e cachoeiras, e auxiliar também todos os empresários que atuam nesse ramo do turismo e do ecoturismo e da gastronomia também, numa cadeia e numa rede muito, muito específica para a Ervalha. O que nós estamos pensando com isso? Organizar eventos, né, como circuito de música, gastronomia, não só dentro da cidade, mas também na zona rural nossa, que é uma zona rural muito grande, uma região muito grande e muito linda também. Então, nós queremos atrair esse turista para que venha conhecer não só a cidade de Ervalha, mas também toda a sua zona rural. Vou entrar agora em um assunto que eu sei que vai chamar muita atenção. Saiu na internet, inclusive, num bastante site, um bem renomado, que é o G1, do Ministério Público, que Ervalha estava sendo investigada por causa de uma associação criminosa que envolvia crimes de fraude, licitação. E nesta matéria foi citado que estava envolvido o prefeito, um secretário municipal e alguns empresários. O que vocês acham disso? Então, Rodrigo, essa é uma questão que a gente não queria ver para Ervalha, né? Nosso passado, do nosso lado político, vem de gerações lá anteriores, que é de Zico, Dofinho, Dr. Júlio, Carlos, Dr. Júlio, Nautim, Alex, com a administração junto com o Nautim, que é meu irmão, que vem de uma administração que, sem uma conta rejeitada, sem um processo em nenhum dos mandatos, e a gente tem total respeito pelo passado e vamos cumprir daqui para frente com esse legado. E o seguinte, o contrário do outro lado, que sempre tem polícia na sua porta, se tem a polícia, se tem investigações, tem alguma coisa de errado. Então, a gente não pode compactuar com esse tipo de administração. Não, nós não estamos fazendo nada demais na nossa administração, estamos fazendo o correto. E vamos ser sempre esse lado correto. Ô, Helder, você que já está mais, como é que fala, tarimbado na política, como que você enxerga isso? É uma fase muito triste para Ervalha ver o seu nome estampado nos jornais, na página policial. Como bem disse o Marcelo, o histórico do nosso grupo político é limpo, é sem mancha, sem nenhum tipo de envolvimento com corrupção. Então, o
o nosso trabalho é justamente dar continuidade com essa seriedade, com essa transparência, com essa lealdade a quem, né, já passou pela prefeitura e deixou apenas o bom nome, um nome sério, um nome de transparência e muitas obras, muitas conquistas. A gente fica triste por ver tantas matérias, né, policiais envolvendo o nome de Ervalha. E o que nós queremos a partir de janeiro não é perseguir ninguém, é deixar que o Ministério Público e a polícia façam o trabalho dele, mas que Ervalha siga num caminho de prosperidade, transparência, honradez, seriedade, como foi, como bem disse o Marcelo aqui, os mandatos dos prefeitos que nosso grupo sempre teve em Ervalha. Para quem não conhece vocês, quando eu falo vocês, é seus grupos políticos. O que diferencia seu grupo político dos demais? Primeiro, a quantidade de entrega de obra, de resultado positivo para a comunidade Ervalha, para a nossa cidade, isso já é um diferencial enorme. Todas as grandes obras estruturantes de Ervalha, não vou falar todas, mas praticamente todas, são feitas nas gestões que nosso grupo político encabeça em Ervalha. Segundo, uma gestão voltada sempre para o melhor para a comunidade, sempre uma entrega grande, uma dedicação exclusiva para a população e sempre, como bem disse o Marcelo, de uma maneira transparente, séria e honrada. Eu acho que esse que é o grande motivo. Eu costumo dizer que, né, o grupo político em Ervalha, um quer ganhar a eleição a qualquer custo, a qualquer preço. O outro quer trabalhar por Ervalha a qualquer custo, a qualquer preço, independente se está ou não na gestão. Eu acho que esse é o grande diferencial nosso. Independente se nós estamos no poder, nós estamos na prefeitura, nós continuamos trabalhando para Ervalha, seja com recurso para a própria prefeitura, seja com recurso para o asilo, seja com recurso para o Hospital Jorge Caetano de Matos. Enquanto o outro só pensa em ganhar a prefeitura e não entrega nada de bom para a sociedade. Estamos chegando quase no final do nosso podcast. E eu não posso deixar de fazer uma pergunta para vocês aqui, que é uma pergunta até um pouquinho meio que polêmica. Porque é sabido que em Ervalha existe a compra de votos. É sabido, isso chegou no meu ouvido todo. Eu queria saber de vocês se isso procede mesmo lá em Ervalha e o que isso pode trazer de consequência no futuro para a cidade. Rodrigo, essa é uma pergunta muito interessante. Desde o início, eu e Tio, lá antes, em março, nós decidimos a ser candidato. Nós planejamos de fazer a campanha mais limpa da história de Ervalha. E eu só topei por isso, que nós vamos gastar o limite do teto de gasto, que é 159 mil. E isso, a gente tem orgulho de estar fazendo isso desde o início e fazendo até agora. Agora, o outro lado, falam que estão gastando horrores. Se estão comprando, não sei, mas vão entregar depois saúde, educação, um transporte digno? Não sei. Então, cabe ao eleitor entender e pensar que quem compra voto não entrega o que está oferecendo. Né, Tio? Ô, Marcelo, é isso mesmo. Como disse, Rodrigo, o Marcelo aqui, quando nós assumimos, né, quando nós aceitamos fazer a ser candidato, nós, desde o início, pensamos sempre em fazer um novo jeito de política na nossa cidade. A população sabe, né, quem que tem o dinheiro para gastar, mas nós vamos continuar sempre nessa linha que nós pensamos lá atrás, na linha da seriedade, na linha da defesa do que o eleitor está pedindo. O eleitor está pedindo mudança, nós estamos apresentando para o eleitor mudança. Nós não vamos apresentar nada do que nós já vimos que funcionou em outra cidade e que possa ser implementado em Ervalha. Nós vamos trabalhar muito sério, uma campanha muito correta, como bem disse o Marcelo, dentro do teto de gasto, que hoje é de R$ 159 mil, para uma campanha em Ervalha. E
evidentemente, contando com o reconhecimento do eleitorado de Ervalho. Como que é o slogan da campanha? É hora de mudar. Então, a hora é essa. A hora é agora, porque eu acho que o Marcelo, né, que é o nosso líder na campanha, ele já é um vitorioso por conseguir levar uma campanha tão robusta, uma campanha tão linda, dentro das quatro linhas que a justiça permite. Entendeu? Sem fake news, sem gasto excessivo, sem gasto exorbitante, sem compra de votos, sem promessa infundada. O Marcelo está fazendo uma campanha limpa, digna, e eu tenho muita alegria e satisfação de estar ao lado dele. Senhores, chegamos ao final do nosso podcast. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a presença dos dois. Tenho certeza que os eleitores de Ervalha entenderam um pouquinho do pensamento de vocês dois. E só que antes de finalizar, eu gostaria que cada um de vocês deixasse uma mensagem para os seus eleitores e falasse também para aqueles que estão indecisos. Por que votar no Marcelo e no Helder? Olha, Rodrigo, nós que agradecemos o convite por estar aqui hoje no seu podcast batendo esse papo tão agradável. Então, Rodrigo, nós que agradecemos por estar aqui no seu podcast, que tem muita audiência e vai nos ajudar muito na reta final dessa campanha nossa lá em Ervalha. Vamos lá agora, a mensagem final? A mensagem que eu gostaria de deixar, né, para todos os eleitores de Ervalha é, primeiramente, agradecer o carinho, a receptividade que vocês têm nos acolhido em suas casas, né, nas nossas conversas, e dizer que pedir a vocês o voto de confiança no Marcelo, em mim, porque nós temos muitos projetos para implementar em Ervalha. Fui chefe de gabinete do deputado federal Rodrigo de Castro por quase 8 anos. Eu sei de dezenas e dezenas de ações exitosas que várias prefeituras fizeram e que nós temos condições de fazer em Ervalha. Eu sempre fui da política com muito orgulho, um nome limpo, graças a Deus, nunca envolvido em qualquer tipo de situação que me envergonhasse. Fui vereador, fui presidente da Câmara, agora com quase 8 anos como chefe de gabinete do deputado federal Rodrigo de Castro, sempre trabalhando por Ervalha. Eu queria muito pedir a vocês essa oportunidade, porque serei um vice-prefeito mais atuante que Ervalha já viu. Quero agradecer a cada um de vocês que estão passando as casas, buscando esse voto, conversando com vocês, e dizer que algumas casas também que a gente não consiga chegar, mas a gente vai estar já pedindo voto, porque é importante para nós e para Ervalha o nosso plano de governo. Cada detalhe daquele plano de governo foi escolhido com muito carinho, com muita atenção. E agora é a hora de mudar, gente. Por isso eu peço seu voto. Vote 44, que chegou a hora de mudar. Para vocês que ficaram até agora assistindo a gente e ainda não se inscreveram no canal, se inscreve aí, deixe seu like, ative o sininho para receber as notificações das novidades do nosso canal. Até o próximo episódio.